Olá! Neste vídeo tutorial vamos aprender a avaliar a atividade diário. Então, é muito simples avaliar a atividade diário, basta acessar a atividade e vir aqui no canto direito onde diz ver as anotações do diário. Aqui, no caso, duas anotações, porque tem duas postagens de alunos. Então sempre vai aparecer ali o número de postagens dos alunos. Aqui no caso, eu tenho dois alunos que postaram aqui como exemplo e aí eu consigo ver as mensagens né, as postagens dos alunos e aparece sempre quando foi feita a última edição, é uma edição contínua. E aí eu posso aqui em feedback, Colocar uma nota que vai estar configurada de acordo com o valor da atividade, então aqui no caso o valor é 5. Eu vou verificar se a postagem da aluna está de acordo com o que foi solicitado, vou colocar uma nota, por exemplo, aqui a aluna vai tirar a nota máxima, e vou escrever aqui o feedback. Por fim, vou salvar. E pronto, já está avaliada a atividade diário. Até a próxima.